E é incrível que a maioria são mulheres, né, gente? Olha pra você ver. Pode contar a quantidade de homens que tem aqui. Aí vocês vão falar comigo, ah, é porque os homens trabalham. Por quê? As mulheres não, né? Ah, porque... Não, não, mentira. Eu tô vendo um monte de homens nos botecos aí. Então, as mulheres hoje estão participativas, estão discutindo a política institucional, a política territorial. E é por isso que nós estamos aqui hoje, para discutir mais uma vez esse cenário político que a gente se encontra, né? E que afeta diretamente a vida de quem? A política institucional. A nossa vida, né? E principalmente a vida das mulheres, que tem aí dupla jornada de trabalho, né, Joaquinha? Cuida de criança, cuida de marido, cuida de casa, cuida de mãe, cuida de filho, cuida do filho do vizinho, cuida, e vai cuidando, né? Então é nós, mulheres, nessa caminhada. Vou passar para a Joaquinha dar um salve, para dar um salve para vocês, e vou dar uma notícia aqui que me deram, que não é muito boa para vocês também. E... chamo o Jô também, senta aqui com nós. Jô, do Helena Greco também. 2 metros de altura aí, faz um barulho, você sabe, né? Essas mulheres pequenas é um perigo. Quando briga, briga é muito, né? Apesar que as grandes também fazem barulho, gente. Uai, tem que reconhecer agora eu também. Uai, tá doido, não é só as pequenas, não. Vou passar pra Zoca aqui e dar um salve pra vocês. Esse microfone tá ruim, tá? Gente, boa tarde para todo mundo. Queria agradecer a Deus, né? Tá todo mundo aqui junto aqui de novo, né? O que que acontece, gente? Eu não vou falar muita coisa, não. Que o povo também não é bobo, não. Não sei se vocês estão vendo a televisão. Tá tendo muita mentira aí. Mentira demais, sabe? Então vocês têm que ficar atentos, gente. O que vocês vão fazer dia 27 agora? É reta final. Se vocês votar daqui a demônio, daqui a de Bruno, vai todo mundo chupar osso. É igualzinho o tempo do Bolsonaro, viu? E eu tô muito revoltada com ele, dele falar que o Bolsonaro vai vir comemorar com ele, mas não vai não. É o Furrá que vai comemorar com nós. Olha, eu sou uma pessoa, eu sou muito sincera. A primeira vez eu não votei no Fuad, votei no Rogério Correia, mas a gente tem uma coligação. Agora é Fuad, viu, gente? E eu tenho 19 anos que eu trabalho na escola professor Daniel Varenga. Foi essa escola que abriu a porta para as ocupações, para nossos filhos não morrerem na mão da polícia. Então, gente, vocês pensam muito bem o que vocês vão fazer. Que no meio de nós, ninguém engana nós. Não tem muito 22. Não quer saber de 22, não, gente. O nosso número é 55. Fuad, tá bom? Só isso que eu penso a vocês. Por favor, presta atenção na reportagem dele. Tá falando, vai cortar tudo quanto é bem social. Vai cortar tudo. Bossa Família já existia no tempo do Rogério Correia. Não foi Bolsonaro que colocou, não. Foi Rogério Correia e Lula. Põe isso na cabeça, gente. Tem mulher aqui que não tem marido, que só vive disso. Pensa muito bem que 27, que vocês vão pôr na minha cadeira. Chega, Bolsonaro. Chega, Bruno. O negócio é Fuad. Só tenho que agradecer vocês. Falei com vocês. Cresceu 3 metros de altura. Ô, João, chega pra cá, mulher. Chega pra cá. Esse microfone aqui também tá apaiado. Vou passar pra Jô também, a liderança da Helena Greco, dar um salve aqui pra galera. Quem não conhece, vai conhecer agora. Salve, salve, galera. Uma boa tarde a todos. E é com muito prazer e orgulho de estar dentro de uma ocupação de luta, né? Que somos as nossas, dentro dos territórios de Belo Horizonte. Nós somos o maior conflito que teve dentro desse país. Hoje nós estamos aqui com a luz chegando, com a água, e espero que chegue muito mais. Mas para que isso aconteça no dia 27 de outubro agora, gente, nós temos que fazer o Fuades prefeito de Belo Horizonte, para continuar o trabalho que Calil deixou, para continuar o trabalho que está vindo aí para a gente, com muita luta que nós conseguiu. E eu também, gente, tenho um respaldo, que é eu mesma falando, que eu tenho muito medo que o Bruno venha ocupar a cadeira da Prefeitura de Belo Horizonte por um motivo. Nós conseguimos o dinheiro do PAC para que nossas ocupações sejam regularizadas.
Então, gente, a gente sabe também que o dinheiro não pode ser desviado para outro canto se ele ganhar. Acredito que não vai ganhar. Mas ele, como prefeito da cidade, se ele for prefeito, que espero que não, esse dinheiro, ele pode não aceitar esse dinheiro. Esse dinheiro pode voltar. E aí a gente volta a estaca zero. E aí a gente vai chupar osso, como a Zoca disse. A gente vai mercer do poder público feito pelo bolsonarismo, pelo fascismo que existe dentro de Belo Horizonte. Então, gente, é com muito aperto no coração, com muita dignidade, assim, para todos nós, que nós merecemos a dignidade, que seja dia 27, que vote 55, Fuades, para continuar todos os serviços que nós já temos até agora e muito mais. Porque com ele lá, gente, a gente pode cobrar. A gente tem negociação, a gente tem mesa de diálogo e com o Bruno Enger lá a gente não vai ter nada disso. A porta da prefeitura vai ser fechada para nós. Então, gente, pensa, o voto é consciente, o voto é individual. Mas acho que agora não tem como deixar para outras eleições. Agora temos que ser fuados. No começo da eleição, a gente temia e queria que Rogério Corrêa ganhasse a prefeitura de Belo Horizonte. Até porque é do partido do Lula, é do partido do nosso presidente, que a cada momento, todos os momentos, traz benefício para a nossa comunidade. Não desiste de nós, povo pobre, preto, periférico. Então agora, gente, é isso. É um voto consciente, é dia 27, como eu disse, é 55, é Fuades para fazer valer nossos direitos. Obrigada. É isso aí, a mulherada mandando papo reto, né? Gente, é o seguinte, primeiro quero dar um salve aí pros meus companheiros da Ocupação Vitória que tá aqui com a gente. Salva de palma pra galera que veio lá do Vitória colar com a gente aí. Bem-vindos de luta, Ocupação Irmã, assim como as outras, como Helena Greco, como Ocupação Esperança. O companheiro também de luta, o Eusélio, que também é lutador de outras ocupações e que está aqui com a gente hoje, importante demais, está nesse espaço que a gente vai discutir sobre a política de habitação em Belo Horizonte, discutir como que vai ser essa política na reeleição, na possível reeleição do prefeito atual. Então nós temos que discutir isso. Porque do jeito que tá, não dá pra ficar. Ah, fez? Fez. Mas tem que fazer muito mais. Fez muito pouco. Né? Então, a princípio eu queria dizer pra vocês duas coisas. A primeira coisa é que, infelizmente, não sei se vocês sabem, Fuad anda muito adoentado. Vocês estão sabendo disso? E na vinda pra cá, ou vindo pra cá, ele passou mal e não vai conseguir estar nessa agenda de hoje. Isso pra gente é um problema, né? Nós estamos aí há uma semana das eleições, não é isso? Uma semana e pouco. E ele já tá dando sinais de adoecimento. Porque, infelizmente, a política institucional, ela é adoecedora. Ela adoece de várias formas. Adoece com o desgaste político que você tem no meio dos seus, o que tem. Você começa a disputa entre os seus. É os seus disputando a todo momento. Isso é um problema e adoece. A disputa interna no partido e ainda vem a disputa externa, que é algo que desgasta muito. E pela idade, né, por vários fatores, ele não está com a saúde muito boa. Com isso, a deputada Bela Gonçalves, que também estaria nessa agenda, ela está em outra demanda nesse momento também. Está em outra demanda nesse momento, de coisas muito graves que impediram ela de vir. Quando se trata da vida, ela é prioridade. Então, ela está numa demanda quanto a isso. Mas, mesmo assim, eu acho que vale a pena a gente trocar uma ideia, uma vez que a gente já está aqui. Inclusive, porque eu não sou prefeita, não, mas eu moro aqui. Não é possível que a gente não dá para conversar, né? Quem sabe eu viro prefeita, vai saber também, né? A Jô também está aqui, que é liderança, assim, Jô, assim como vocês estão aqui, que é moradores, querido? Que é moradores desse território há muito tempo.
Então é importante a gente dar continuidade na atividade que já estava programada, né? E organizada para acontecer. Por isso eu acho interessante a gente avançar aqui nos debates. E a partir desses debates, a gente fazer a entrega da carta compromisso prefeito, que era isso que a gente ia fazer hoje.